Hello there. Welcome to Inglês Essencial. My name is Josh Cashill, and I am very excited porque eu estou trazendo para você uma nova leitura guiada em inglês do livro clássico The Little Prince, O Pequeno Príncipe. Ok, se quiser pular essa explicação que eu vou dar, que eu sempre vou dar uma explicação, vou falar demais, aqui tem um minuto que você pode começar a aproveitar da leitura guiada. Se não, se você quer me acompanhar um pouquinho, eu queria explicar algumas coisas. Primeiro, esse livro não é uma tradução em inglês da versão original francesa. Isso é uma edição nivelada. Isso quer dizer que é um livro mais adequado em inglês para quem está aprendendo inglês. O vocabulário, a gramática é um pouco mais adequada para quem está aprendendo, o iniciante, pré-intermediário, até os intermediários podem aproveitar. Se você já é avançado, me acompanha, você vai gostar. A história é linda. E a segunda coisa, eu vou dividir isso em 10 capítulos. São 10 capítulos do livro. Cada vídeo vai ser um capítulo. Se você quiser, e eu recomendo isso muito, eu vou deixar no meu site, inglesessencial.com, a tradução de cada capítulo. Além do áudio do capítulo em inglês. Você vai poder ouvir o áudio em inglês, ler o inglês e ler a tradução em português para você aprender todas as palavras, toda a gramática. No final dos 10 capítulos, eu vou oferecer para quem quiser dar um pouco de ajuda financeira, eu vou oferecer um pacote à venda do livro inteiro, do áudio, do vídeo e do texto completo em inglês e com a tradução, para você quiser comprar. Vai ser um valor baixinho, só simbólico, vamos dizer. Então, vamos começar agora com o primeiro capítulo da leitura guiada do livro The Little Prince, Chapter 1. Pictures. Chapter 1. Pictures. One day, I drew a picture of a snake with an elephant inside it. Why, you ask me? This is my answer. I drew the picture because I read an interesting book about snakes. Snakes catch animals and they eat them whole. I was 6 years old, and it was my first picture. It is my picture number one. Here it is. I showed my picture to some grown-ups, and I asked them, "Are you frightened by my picture?" All of them said the same thing. I'm not frightened by a picture of a hat. But it was not a picture of a hat. It was a picture of a snake with an elephant inside it. Then I drew my picture number two, because grown-ups are not very intelligent. Here it is. I showed picture number two to the grown-ups, but they were not interested in it. I was sad, and I stopped drawing pictures. I went to school, and I learned about other things. Then I became a grown-up, and I learned to fly planes. I flew planes all over the world. And I met lots of other grown-ups. Sometimes, I show my picture number one to other grown-ups, but they are not very intelligent. I told you this before. They always say, "It's a hat," and I do not show them picture number two. Then, one day, I met the little prince. And I showed a picture to him. I crashed my plane in the Sahara Desert, and I met him the next day. I hope you enjoyed that leitura guiada do primeiro capítulo,
Para mim, esse livro foi marcante, é marcante, porque eu já li na sua versão original em francês, que foi a primeira língua que eu aprendi. Eu li em espanhol, que eu aprendi logo depois de esquecer o francês, eu li em espanhol, e depois eu li em português, e logo esqueci o espanhol. E, obviamente, eu li em inglês, que é a minha língua materna, e eu ainda não esqueci. Então, eu li o livro em várias línguas. E para mim é um livro clássico que fala sobre os temas principais são a responsabilidade que cada um tem sobre as coisas que amamos. No caso do Pequeno Príncipe, é a rosa dele. Ele vem para a Terra para proteger a rosa. E do ponto de vista do adulto, do principal, o narrador, o tema que me marca mais é um pouco sobre o. Como os adultos são fechados, eles têm uma cabeça fechada, e no primeiro capítulo que a gente acabou de ver, a gente vê que a criança queria desenhar, ser criativo, e os adultos, não, para de desenhar, não entendo nada, aprenda alguma coisa. E como um pouco o adulto esmaga a criatividade da criança. Então, o livro traz esses temas de criatividade, de responsabilidade, de amor, de como os nossos próximos são os seres únicos, diferentes, e por ser diferente, a gente deve respeitar e amar. Então, o livro traz vários temas importantes. Agora, para a tradução desse capítulo em português e o inglês e o áudio em inglês, vai para o meu site inglesessencial.com e subscribe. E você me ajuda bastante com a sua inscrição. E compartilha, share com um amigo, com um conhecido que você acha que pode gostar dessa leitura guiada. So thank you very much. I will see you in chapter 2. I'm a poet and I don't even know it. Isso rima e nem sabia. Okay, bye-bye.